Desculpa que tá essa marquinha aqui, mas é o coisa porque eu preciso da câmera da frente. Tá vendo? Essa casa aqui tem lareira. E por que que eu tô começando o vídeo falando de lareira? Essa época, quem tem lareira em casa costuma acender para esquentar, é mais romântico, né? E aí o que é que interessa falar de lareira e de chaminé e etc. Chaminé é aquilo ali, né? E lareira é o que você tem dentro de casa. Então, quando uma casa tem chaminé, tem lareira, né? Embora tenha uma chaminé ali, que é um cano só, aquilo ali, por exemplo, é um cano só, ali não tem lareira, não dá nem pra ver, porque tá escuro. Então, qual a importância, qual o item que eu quero falar, que eu tô dando tanta volta, me distraindo e não tô falando. Quando você tem uma casa assim, você precisa pagar um seguro a mais, um seguro mais caro, porque pode ser... o cachorro tá olhando pro nada. Pode ser que a casa pegue fogo, então por causa disso, você tem que pagar um seguro. Ela tá fazendo, parece que tem, mas não tem. É um carro ali acelerando. Vamos lá. Então, existe seguro, existe cuidados a mais, né? Hoje em dia tem gente até que bota uma lareira falsa, que é como é o nome? Só um display, vamos dizer assim. Não é uma lareira de verdade. Tem gente que bota também só para pôr lá beleza, né? Tem gente que bota também uma lareira elétrica. Lareira, o nome é lareira. Aquele fogo dentro de casa que é super romântico, em filmes de Natal, filme de... Pronto, aquela casa ali, onde tem aquele carro parado ali, ela tem uma chaminé de concreto. Então, quando a chaminé é de concreto, é uma lareira que tem ali. Entendeu? Agora pronto, eu expliquei melhor. Chaminé de concreto, lareira em casa. Ok? Que é ali. Então é isso que eu queria falar. Sei que é curtinho, né? Meu pai reclamou de vídeos compridos. Hoje, dia 1º de janeiro de 2021, primeiro vídeo gravado em 2021. Eu ainda vou me acostumar, né? Então é isso, o meu dedo tá congelando. Hoje tá -3 segundo meu marido. Então é isso. Então, obrigada por terem assistido, beijos e fiquemos com Deus. Ai, meu cachorrinho, estamos andando aqui. Isso aqui, ali é a chaminé da casa da vizinha, tá vendo? E em cima da casa tem umas coisinhas que é pra sair o ar quente da casa. Deixa eu ver se vocês conseguem ver. Nem eu consigo. Não, só se eu for pro meio da rua, ali em cima da casa, mas é melhor durante o dia. Tá vendo aquelas coisinhas ali? Deixa eu ver se... tá vendo? Então esta é a janela, que eu não sei, é o estilo da década de 90, que é janela pra frente, assim, ou final da década de 80, né? É comum aqui, essa janela aqui. Mas é o estilo antigo, né? E falando em esquentar, né? Temos que esquentar o carro. Como é que esquenta o carro? Você liga. Porque tem gente que
liga o carro a partir de um controle remoto, mas esse não tem não. Porque como eu já falei em outro vídeo, depois eu boto na descrição do vídeo, se o carro precisa dessa manutenção, senão descarrega a bateria. Olha, essa daqui estava descarregando, eu tive que tirar todos os fios das câmeras internas do carro, que tem umas câmeras aqui, mas eu nunca usei essas câmeras para vídeo. Olha lá, ligar o carro. Pronto. Aí esse carro aqui, que eu já mostrei outra vez, ele tem ali os pedais para descarregar a bateria. Tem ali, tá vendo aí a maneta. Isso aqui você compra na internet e você coloca, sem precisar de tanta macacada que o governo faz, o governo do Brasil faz, para dificultar a venda de carro para deficientes físicos. Você prende aqui, ó, é aqui. E pronto. Agora tem que ser um carro automático para você não ter que estar passando marcha, porque uma mão tem que segurar o volante, né? E a outra mão, e tem esse aqui para facilitar segurar o volante, né? Não sei se ele gira, que eu nunca me... tá vendo? Ele gira. Então quando você roda assim o volante, ele vai girando, entendeu? E é isso. Não precisa ser um carro desse, só precisa ser automático, ok? Mas nem todo motor aguenta o câmbio automático. E câmbio automático não tem que estar mudando, é esse aqui, ó, isso aqui é o câmbio. Você só muda na hora, por exemplo, você vai sair, aí você muda para dirigir, que é o P. P é parking, é para estacionar. Você muda para drive, que é dirigir. Tem também o low, que é o L, que é direção leve, né? Que é quando você está num lugar atolado, aí você tem que pegar a marcha leve. E tem o rear, que é o ré, né? Que é para dar ré, e o neutro. Só isso, nesse daqui. Mas você não fica dirigindo. Tem uns doidos aí no Brasil que não sabem dirigir com câmbio automático, fica mudando mudando enquanto dirige. Não faça isso. Você bota uma marcha e pronto, e começa a dirigir. Agora tem um botãozinho aqui que eu acredito que seja, que é para o... Ixi, apagou a luz, isso aqui. Eu acredito. Deixa eu ver se eu acendo essa luz de volta. Pronto. Tem um botãozinho aqui que é pra gente... Anda não pra ver. Só ligando e desligando, só desligando e ligando de novo. Peraí. E não acendeu as luzes. Foi a luz da garagem que apagou. Sim, bora lá. Estão saindo aqui da garagem porque tá tudo escuro mesmo. Então, a garagem tem este sistema de ligar a luz por ela mesma. Esta porcaria. Que então ele é o sistema, não dá pra ver também, é o sistema daqui da porta automática, que é isso. Então é isso é tudo, pessoal. Então entendam, câmbio automático você só vai mudar quando você for para o cruiser. Cruiser é quando você quer manter uma aceleração, ok? Então, obrigada por ter assistido. Beijo e fiquemos com Deus. Olha que lua linda. Parece aquelas de foto. Coberta aquelas dias misteriosos. Só faltava uma casa ali mais misteriosa ainda. Como eu estava falando para vocês sobre chaminé e etc, etc, eu vou mostrar aqui para vocês aqui a garagem da casa, viu? É garagem attached, né? Detached, junta, né? Aí eu vou mostrar pra vocês
Olha como é uma garagem attached. Ela é ligada à casa. Entra por ali ou por aqui também. E falando de chaminé, por exemplo, aquela casa ali. Vou mostrar aqui a casa da vizinha. Ela tem... Ixi, quase bagunçava o vídeo. Quase não dá pra ver. Pronto, antes de terminar o vídeo, eu queria mostrar ali. Aquele negocinho ali é o receptor. É ele que desliga a lâmpada, liga a lâmpada. Depois de um tempinho, você que altera quanto tempo ele tem que manter a luz acesa. E é ele que recebe quando você está no carro. Tem um controle dentro do carro para ligar, para abrir ali a porta, né? Aqui é o trilho, esses trilhos aqui. Ele abre assim, né? Antes que assim, entendeu? Ela escorre por aqui pelo trilho. Não vou fazer de novo. Vou fechar agora porque... Pronto, travou, né? Trava aí, agora fechar. Vamos parar de brincar com o controle, né? E aqui é também a central de ligar e desligar, ok? E aqui tem o lock para ninguém abrir com o controle. E aqui tem para apagar aquela luz ali. Se você quiser acender a luz sem abrir a porta, tem. Ok? Porque aqui não tem lâmpada, tem. Mas essas lâmpadas, no tempo frio, elas não acendem. Né? O que tem na lâmpada fluorescente não acende no tempo frio. Olha, a lareira ali. Ainda sobre o assunto de lareira, né? Ainda voltando para o assunto da lareira, vou mostrar aqui algumas casas que tem um negócio em cima da casa, mas não é lareira. Todas as casas têm uns canos, que eu já falei antes, ali, que servem para sair o ar quente a fumaça de combustão do gás da casa, né? Eu não sei se tem alguma casa que não seja gás. Mas olha ali, eu tô andando aí, tá balançando. Olha aquela casa ali. Aquela casa tem lareira e chaminé de concreto revestida com com a mesma cor da parte de fora da casa, né? Então, o cachorro tá procurando isso aqui. Qual a vantagem? Pronto, aquela ali tem um negócio em cima da casa. Qual a vantagem de uma casa? Vou parar o vídeo para depois poder gravar, porque o meu cachorro tá puxando. Continuando. Eita, soltei a corda do cachorro. Ali, aquela casa tem lareira. Aquela ali não tem, mas tem um negócio em cima que é para ventilar, para sair a fumaça do gás. E para ter lareira tem que ter a chaminé. Vem cá, Cisa, para eu pegar a cordinha. Cizinha. Peraí, deixa eu pegar a corda que eu soltei aqui, a corda do cachorro. Espere, meu amor. Pronto. Ok? Então, eu vou pesquisar. Depois eu vou colocar aqui, nesse mesmo vídeo, né? Qual a vantagem de ter ali? Aquela ali é lareira e chaminé. Chaminé com lareira, né? Tem chaminé sem lareira e chaminé com lareira. Lareira é aquele fogo que vocês veem em filmes, que o povo fica no frio, pertinho. Hoje tá 3 graus, com certeza nenhuma lareira vai estar acesa, né? Que eles chamam... No Natal tem o fireplace, que é em inglês
lareira. Que o povo fica assistindo aquela lareira, alguém botando lenha, essas coisas assim. Ok? Vou pausar aqui, que senão eu vou levar uma queda aqui. Eu não sei se vai dar pra gravar, mas eu falei de chaminé de concreto, mas ó, aquela grandona ali não é de concreto, é só de metal. E essas outras em cima da casa é do sistema de aquecimento da casa, né? Não é chaminé da lareira. Lareira, mais uma vez, fireplace, é aquela super romântica que mostra nos filmes de casa de rico, mas não é todo rico que, não é só rico que tem, né? Dá um trabalho para limpar, deve dar, né? Sem contar que o seguro da casa é mais caro, que eu já falei, né? E vou pausar esse vídeo porque eu vou juntar, né? Fazer uma colagem de um e vou pesquisar antes de continuar o vídeo para saber qual a vantagem de ter uma chaminé, uma chaminé não, uma lareira, e qual a vantagem de não ter. Oi. Eu tô fazendo esse vídeo para completar o vídeo sobre lareira, porque eu não expliquei qual a diferença de lareira e chaminé, que em muitas traduções vocês vão achar no Google, por exemplo, e não está certa. Lareira pode ser fireplace ou hearth, não é heart, é hearth, ok? Ela é, vou mostrar aqui uma fake, né? Essa aqui, pronto, essa aqui. Tá vendo? É uma lareira. É falsa essa daqui, mas é uma lareira. O que é uma lareira, então? O que é que se entende por lareira? Lareira é o lugar onde tem a fogueira, onde tem o fogo, onde está o compartimento onde tem o fogo. A chaminé é um tubo oco onde sai a poluição causada por ela. Ou seja, a fumaça causada por ela sai pela chaminé. Então, quando eu falo que uma casa tem chaminé aqui no Canadá, a casa tem chaminé, vou mostrar a você ali, mas não tem lareira, não tem fireplace, não tem hearth, ok? Ali, tem uns idosos vindo ali, ali, tá vendo? Todas as casas têm que ter, vou até mostrar aqui no teto da vizinha. Tá muito sol para ver aqui. Não. Ali, tá vendo aí? Aquele monte de coisa aqui. Tudo isso. Aquela ali que é a chaminé. Chaminé. Aqueles ali são só ventes. A gente chama de ventilar. Mas essa aqui é a chaminé, essa coisa aqui. Não significa que na casa dela tem, como é o nome? Lareira. Só que na dessa vizinha tem, que eu já mostrei quando eu tava lá fora. Vou mostrar aqui rapidinho, senão o vídeo vai ficar gigante. Ela tem, como é o nome? Lareira, assim, essa vizinha aqui tem. Não é todo mundo que tem. E isso adiciona um valor extra às casas. Deixa eu mostrar aqui. Eu tô tentando mostrar sem
perturbar o vizinho, porque a vizinha vê a pessoa filmando a casa dela, né? Vai perguntar por que eu tô filmando. Mas ela não tá em casa, não. Tá em casa. Por exemplo. Pronto, ali. Tá vendo que ela tem esse quadrado aqui? Aí tem ali uma grelha para não entrar. Aqui não existe Papai Noel. Tem ladrão que entra, mas não Papai Noel. Entendeu? Então, explicado isso, eu acho que é a única... Ah, tem aquela vizinha ali também tem. Aqui. Tá vendo esse quadrado aqui, assim? Esse quadrado aqui é chaminé, ou é lareira. Né? Aí ele tem um quadrado que é para subir a fuligem, a fumaça. Acho que é só essas duas que tem. Eu também não vou para as outras casas para ver, né? O trem passando ali. Tem gente passando perto de onde tem ali, aquele fulano passando ali. É onde tem os coiotes. Tem gente que gosta de cutucar os coiotes mesmo. Tá linda a imagem hoje.